De onde vêm esses fundamentos? O macho me vê passar, não se contenta em só olhar, tem que de algum jeito minha atenção chamar. Sua masculinidade é mais frágil do que vidro, se dói só de trombar uma transviada ao vivo. Macho vê se acostuma porque é tão organizada, e se vier com gracinha, é molotov na tua cara. Tu me vem com esse discurso carregado de machismo, falando pro sete canto que não quer idear comigo. Tenta me diminuir a um cu e uma piroca. Tá me hipersexualizando com suas ideias tortas, mas eu tô empoderada. E eu vou falar pra tu, eu sou muito mais que isso, e pra você não dou meu cu. Tô cansada desses olhares, risos e piadas. Eu não vim no mundo pra ser tirada de otária, e na minha mente eu tenho uma certeza, que se tu se ofende com a minha corpa, com a minha voz, é nesse corre que eu tenho que continuar pra sua cova você mesmo cavar. Eu tô sempre de boa querendo trocar ideia, só não me venha com o pé atrás e falsos julgamentos, achando que a qualquer momento sua boca eu vou querer beijar, sua roupa eu vou querer tirar, por que não? Eu não penso o tempo todo em putaria e meteção, embora eu goste. Essa mente aqui corre longe, mas você, nesse seu bloqueio mental que me reduz a pouca coisa, me tira de louca. Eu só consigo ter pena. Pena por você não querer enxergar que nós e nossas corpas temos muito a falar. Os espaços são negados para travestis e transexuais, e já passou da hora de sermos tratadas apenas como objetos sexuais. Se eu tô aqui hoje, podendo gritar nossa dor, eu devo isso às minhas manas, que na labuta foram e são assassinadas com crueldade e dor. O Brasil é o país que mais mata travestis sexuais no mundo, e é o que mais consome pornografia protagonizadas por nós. Aí eu te pergunto, você naturaliza ou questiona esse problema estrutural, desumano, desleal? A igreja... A igreja diz que eu sou aberta e que pro céu eu não vou, não. O Estado... O Estado diz que eu sou doente. Mas na maior parte do Brasil se nega a dar tratamento hormonal pra minha gente. A sociedade... A sociedade adora nos esconder. Bota a gente madrugada numa esquina, que a pé da luz do dia ninguém nos vê. Máximo respeito a todas as putas que se mantenham firmes e vivas, e que no futuro próximo seja possível vivermos em segurança, à luz do dia, nessa sociedade que se mostra cada dia mais mentira. E eu só quero é ser feliz, andar tranquilamente no país que eu nasci, e poder me orgulhar e ter a consciência que travesti tem seu lugar.